Vai, gigante. E aí, montão, como é que tá? Beleza. Fala com você, velho. Tô cansado demais, cara. Acabei de almoçar ali, eu vou dar uma descansada ali, cara. Aí, depois a gente vê lá. Vai lá, daqui a pouco eu tô lá também. Tô esperando você lá, então. Tá bom? Demorou. Combinado, Vai lá, valeu, cansado irmão. demais. Nossa. Vai lá, bom descanso. Vou lá daqui a pouco. Que barulho é esse? Ave Maria, tá doido, velho? O cara me chama pra descansar desse jeito, roncando, parecendo um urso. Daqui a pouco vai derrubar a estrutura dessa sala de descanso. Ah, não dá não. Tá doido, velho? Vou não. Tchau. Meu Deus do céu. Até agora? Misericórdia. Não dá não. Não dá não. É um urso mesmo, viu? No Rio, não.